tua igreja a amar. Ensina a tua igreja a incluir. Transforma, Senhor, transforma, transforma nosso olhar. Transforma, Senhor, transforma, transforma nosso agir. Ensina a tua igreja. Bom dia, queridos irmãos na fé. Neste encontro com Deus, celebramos os dons que o nosso Senhor nos concedeu para que servíssemos a sua igreja. Nesse sentido, a Igreja Evangélica de Confissão Luterana em Campinas celebra com cada um de vocês esse quinto domingo na quaresma e também neste dia se reúne em Assembleia Geral. Momento oportuno para falarmos sobre a missão de Deus e o papel de cada um de nós no sacerdócio geral de todas as pessoas que creem em nosso Salvador. Oremos para que o Deus da esperança nos encha de toda alegria e paz, para que sejamos abençoados de esperança no poder do Espírito Santo. Amém. Que o Deus, Pai, Filho e Espírito Santo nos conceda a graça de celebrarmos este culto por amor do seu santo nome. Amém. Confessemos os nossos pecados a Deus cantando o hino de número 36, Se Sofrimento Te Causei. Sofrimento te causei, Senhor, se é meu exemplo pra outro pessoal, se teus caminhos eu não quis andar, crede ao Senhor, se não infúdio foi o meu falar, se a meu irmão não demonstrei As palavras de Hebreus 13, 15 nos dizem: Por isso, por meio de Jesus Cristo, ofereçamos sempre louvor a Deus. Esse louvor é o sacrifício que apresentamos, a oferta que é dada por lábios que confessam a sua fé nele. Que essas palavras tragam para cada um de nós o perdão do nosso Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Nos coloquemos diante de Deus no momento de oração. Pai de amor, louvamos-te porque nos concedeste dons para servir a tua igreja, que sob a luz da tua presença sejamos dignos do teu perdão, salvação e vida eterna. Anima-nos com o teu Espírito Santo e fortalece a nossa fé.
Aperfeiçoa-nos para que cumpramos com lisura e obediência a tua missão a nós confiada. Não permita que busquemos privilégios pessoais no trabalho do teu reino, mas que façamos tudo para o engrandecimento da tua obra. Dá-nos, por isso, a tua palavra, para que ela fale em nosso coração e nos oriente em nossas ações. Derrama o teu Santo Espírito e age em nós e através de nós no ouvir e meditar do teu ensino. Por Cristo. Amém. Hebreus 5, de 5 a 10. Assim também Cristo não tomou para si a honra de ser grande sacerdote. Foi Deus que lhe deu essa honra, pois lhe disse: Você é o meu filho, hoje eu me tornei o seu pai. Em outro lugar das Escrituras Sagradas, ele também disse: Você será sacerdote para sempre, na ordem do sacerdócio de Melquisedeque. Durante sua vida aqui na terra, Cristo, em voz alta e com lágrimas, fez orações e súplicas a Deus, que o podia salvar da morte. E as suas orações foram atendidas porque ele era dedicado a Deus. Embora fosse o Filho de Deus, ele aprendeu, por meio dos seus sofrimentos, a ser obediente. E depois de ser aperfeiçoado, ele se tornou a fonte da salvação eterna para todos os que lhe obedecem. E Deus o nomeou o grande sacerdote, na ordem do sacerdote de Melquisedeque. Palavras da salvação. Bondoso Deus e Pai, somente em Cristo podemos ter uma audiência e conversa contigo. Somente Cristo é que liga o elo e Ele é a palavra que nos leva até a Ti. Por isso, ó Deus, abençoe a cada um de nós no escutar da Tua palavra, porque lâmpada para o nosso pé é a Tua palavra e luz para o nosso caminho. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, Hebreus afirma que Jesus é o único mediador entre a humanidade imperfeita e o Deus perfeito. Mas, na época, os judeus reconheciam que somente
a linha sacerdotal podia oferecer sacrifícios a Deus para o perdão dos pecados. Que desde o Velho Testamento é sobre o nome de Arão, irmão de Moisés, que surge a linha sacerdotal. Arão era da tribo de Levi, e todos os descendentes dessa tribo passam a ser reconhecidos diante do povo oficialmente como a linhagem sacerdotal que atua com autoridade divina. A pergunta era: se Jesus não era da linhagem sacerdotal, qual legitimidade ele tinha? Quem o autorizou a ser mediador entre Deus e as pessoas? Ainda que Jesus não seja da linhagem sacerdotal de Arão, Hebreus aponta para antes de Arão. Ele fala do encontro de Abraão com o rei e sacerdote Melquisedeque. Abraão reconhece a autoridade divina em Melquisedeque, sendo este, então, segundo Hebreus, o primeiro sacerdote bíblico que se encarrega de oferecer a Deus os sacrifícios trazidos por Abraão. Hebreus, então, argumenta que não foi Arão o primeiro sacerdote de Deus, mas sim Melquisedeque. Logo, ao destacar que Jesus é sumo sacerdote segundo a ordem de Melquisedeque, a carta afirma que Jesus tem o sacerdócio ligado diretamente a Abraão, sendo Cristo superior e mais importante do que todos os sacerdotes da linhagem de Arão. Com certeza, para o povo judeu, essa linha de raciocínio tinha importância. Exaltando o sacerdócio de Cristo, Hebreus visava dar uma resposta aos judeus que se dedicavam a combater a fé cristã e a questionar a sucessão sacerdotal de Cristo. Ligando Cristo diretamente a Abraão, o grande patriarca da fé, a carta dá autoridade e respeito a Cristo, além de afirmar que Cristo sempre existiu junto a Deus e, sendo seu filho, foi enviado em forma humana para viver e sofrer junto às pessoas, sem os atributos divinos que lhe eram próprios. Na tradição judaica, o sumo sacerdote era o único que podia entrar dentro do Santo dos Santos, um espaço sagrado localizado dentro do Templo de Jerusalém. Isso acontecia somente uma vez ao ano, no dia da expiação, pois eles criam que aquele espaço era a tenda do próprio Deus, era a morada de Deus. Na crucifixão de Jesus, é relatado que o véu do Santo dos Santos se rasga, ou seja, é uma referência clara que Jesus era, de fato, Deus presente na terra e que a morada de Deus não se restringia àquele espaço. Deus não ficava por lá aguardando sacrifícios e cumprimentos de leis vazias. O próprio Jesus é Deus que se oferece agora em sacrifício e livra o povo da manipulação da fé que acontecia na época. Cristo é autor da salvação, que liberta as pessoas de todo o sofrimento e de tudo o que atrapalha a vida e a comunhão das pessoas com Deus. Hebreus aponta que Jesus não precisa do Santo dos Santos para ter uma audiência com Deus. Não há um local físico e oficial do qual o diálogo com Deus aconteça, pois Cristo sobe aos céus. Jesus tinha todas as condições humanas, mas tinha também com ele todos os tributos celestiais. Ele não é um simples ser humano, mas é Deus encarnado,
que derruba qualquer forma humana que atravessa e se coloca neste mundo como oficial para se aproximar de Deus. Deus o colocou Jesus neste mundo como sacerdote universal, Senhor único para intermediar e se tornar intercessor das pessoas junto a Deus, tendo em suas mãos o poder sobre os céus e a terra. Olhar para uma pessoa e colocar sobre ela atribuições divinas beirava a idolatria e ao direito de ser execrada, considerando-a maldita. E foi o que aconteceu com Jesus. Enquanto ele mostrou que o amor de Deus torna toda a humanidade digna da salvação, tal iniciativa lhe custou caro, custou-lhe sofrimento e morte. A ação de Jesus nos permite dizer que ele nos amou de tal forma que aceitou sofrer para acabar com os nossos sofrimentos. Creio que essa afirmativa deva ter criado estardalhaço na fé de muitas pessoas da época. Ter Jesus como sumo sacerdote? Impossível. Mas a prática enganadora da religião da época também cresce nos dias atuais. Vemos a igreja passando por grandes questionamentos quanto ao seu papel diante da pandemia, por exemplo. Assim, posturas e opiniões religiosas geram conflitos e vemos até prevalecer a palavra humana em detrimento da voz do Evangelho. Não faltam atitudes em que o amor tem sido colocado tão debaixo e tão do lado diante das situações que vivemos que geram algo que constrange o amor de Deus e até a nossa própria obediência a Deus. Não faltam agressões, omissão frente aos descalabros e dores sociais, nulidade em defesa da vida, indiferença diante dos convalescidos com a Covid-19. Tudo em nome da preservação do rito, do dogma, da lei eclesiástica e até das ofertas faltantes na igreja. Certamente, o caminho da cruz não é algo fácil, mas uma cruz forjada pelo desejo humano, por imposição da vontade alheia, representa tudo o que Jesus questionou e colocou-se contra quando viu as pessoas sendo exploradas e sujeitadas aos sacerdotes da época, sob a crença de que com eles teriam acesso a Deus e alcançariam o perdão dos pecados. Amada igreja, queridos irmãos e irmãs, somente a cruz de Cristo se tornou ponte para a salvação eterna e para Deus. É em Cristo que encontramos o verdadeiro exemplo de amor e cuidado para com a vida. Nele devem ser colocada a nossa obediência em todas as situações, até mesmo no sofrimento. Em Cristo somos chamados a agir em amor. Isso significa que devemos nutrir pelo outro aquilo que de melhor desejamos a nós mesmos. Se queremos ter o pão, felicidade, paz, alegria, proteção, cuidado e coisas boas, devemos desejá-los e nos empenhar para que o próximo também os tenha. Se não queremos sofrer atentados contra a vida, se ver sofrendo na espera de leitos nos hospitais, passar por tristezas diante das mortes, passar por dificuldades, fome, desemprego e sofrimentos diversos, por amor a Deus, devemos fazer de tudo para ajudar o meu semelhante a ficar livre de tais infortúnios também. Destarte em Cristo, o nosso sumo sacerdote, precisamos refletir algo importante. Temos agido e feito as coisas que agradam de fato a Deus? É louvável aos olhos do Senhor o nosso testemunho? A Bíblia nos convida a cuidar da vida, a chorar com os que choram,
a alegrar-se com os que se alegram. Nada levamos desse mundo, a não ser a contabilidade das nossas posturas e atitudes. A nossa vida deve estar a serviço da vida, a exemplo de Cristo, que entregou a sua vida a serviço da nossa salvação. Que o amor de Deus nos ensine a olhar para o nosso único intercessor, Jesus Cristo, e que esse amor nos guie a cuidar com amor das pessoas e da boa obra do nosso Criador. Amém. Em resposta à palavra de Deus, professemos a nossa fé com as palavras do Credo Apostólico. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho unigênito, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao mundo dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde virá para julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Cristã, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. Queremos agora lembrar os avisos da nossa comunidade, recordando que no dia 28 de março, às 9h30, celebramos aqui o Domingo da Paixão ou Domingo de Ramos. Este culto ele vai ser transmitido pelas páginas oficiais da ISLB aqui em Campinas. Recordo também que este culto será culto com oração memorial, lembrando aqui o falecimento da senhora Gisela Strobel. Sigamos agora para o momento das nossas ofertas, ofertas especiais destinadas pela ISLB, oferta nacional, para o programa de acompanhamento aos ministros e ministras da nossa igreja, conforme nós vamos assim ouvir através do vídeo. Sigamos então com a oferta. Há um ano nos deparamos com a chegada da pandemia. Ela nos surpreendeu, assustou e fez com que a nossa atuação ministerial precisasse ser reinventada. Nosso cotidiano mudou, a realidade se transformou, nós e a comunidade tivemos que nos adaptar. O Ministério com Ordenação na ISLB se desdobra em 4 ministérios específicos: catequético, diaconal, missionário e pastoral. O Programa de Acompanhamento a Ministras e Ministros oferece seminários nacionais que têm o objetivo de cuidar, fortalecer e qualificar o Ministério. A sua oferta possibilita e fortalece nosso chamado à missão de Deus. Gratidão! Acompanhe agora o passo a passo de como doar. Clique no card ou na nuvem de palavras para ofertar. Selecione o fundo para qual deseja destinar sua oferta. Preencha seus dados corretamente e clique em ofertar. Você será redirecionado para a página do PagSeguro para finalizar a oferta. Preencha seus dados corretamente. Escolha o método de pagamento. Preencha seus dados e confirme o pagamento. Pronto, você ofertou. Oferte para o programa de acompanhamento a ministras e ministros. Seguem agora também os dados da nossa comunidade. Eles estão inspirados em 2 Coríntios 9, 7. E cada um dê a sua oferta conforme resolveu no seu coração, não com tristeza nem por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. As contas bancárias, a única agência que estamos trabalhando agora é a agência Itaú. A conta bancária segue aí, com a possibilidade também de fazer a contribuição via Pix com o CNPJ da nossa igreja. Que Deus possa abençoar dádivas doadores, como também destino das nossas dádivas. Os dados financeiros da nossa comunidade até então, nesta semana, alcançaram o percentual de 65% de entradas, faltando ainda 35% para cumprir as nossas obrigações do mês.
Segue ao lado também os percentuais referentes aos meses de janeiro e fevereiro, como consta aí, alcançamos em janeiro 66% e fevereiro 107%. Agradecemos toda a comunidade, todo o presbitério que tem se empenhado para cumprirmos com as nossas obrigações de cada mês, através das nossas contribuições, das nossas doações. Aí fica a nossa gratidão. Como vocês sabem, hoje nós estamos em assembleia, já iniciamos às 8 horas, a partir das 8 horas. Ainda depois dessa celebração, continuamos com as nossas assembleias, com a nossa assembleia. Lembrando que estamos neste período também aprovando o nosso novo regimento e a alteração do Estatuto da Igreja. Hoje nós temos agora, após este momento aqui, nosso último relatório, o relatório das atividades do presbitério, também o relatório pastoral, como nós assim vamos ouvir. Relatório de atividades do ministro e presbitério referente ao ano 2020. Nas palavras do Salmo 59:16, lemos: Eu, porém, cantarei a tua força pela manhã, louvarei com alegria a tua misericórdia, porquanto tu foste o meu alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. As palavras do salmista expressam bem o sentimento de cada um de nós. Isso porque a angústia pelos braços de Deus se tornou ainda mais forte em 2020, ano que foi marcado por grandes mudanças no comportamento do mundo e também na vida da nossa comunidade. O prenúncio da pandemia com o SARS-CoV-2, COVID-19, apenas começava quando, em março de 2020, decidimos suspender as nossas atividades presenciais, inclusive com o fechamento das portas da nossa igreja. No dia 15 de março, com a realização da eleição do presbitério em Assembleia Geral, ficou decidido que não faríamos atividades presenciais na igreja e nem com os grupos. Naquele mês, o nosso país começou a ser invadido por um inimigo invisível, que até o dia 31 de março de 2020 havia ceifado 201 pessoas. Hoje, passado mais de um ano, a insegurança ainda permanece diante do enfrentamento de uma nova onda assustadora da Covid-19 em nosso país, que além de comprometer o sistema de saúde, nos aproxima de 300 mil mortos. Para que a comunidade não ficasse desassistida em 2020, nos mobilizamos em oferecer alternativas, priorizando o uso das nossas redes sociais, dos canais de mídia e dos recursos tecnológicos disponíveis. Até então, havíamos celebrado 12 cultos presenciais, entre janeiro até início de março de 2020. Após a suspensão destes na igreja, começamos a transmiti-los pelo YouTube, onde tivemos em 2020 um total de 14.435 visualizações, e também pelo Facebook, que alcançou 5.800 pessoas em 2020. Transmitimos 44 cultos em língua portuguesa e ao todo 55 quando somados com os cultos em língua alemã. Gradativamente buscamos aprimorar as nossas transmissões, garimpando cursos e dicas para que todas as pessoas pudessem receber em suas casas a palavra de Deus. Com relação aos cultos virtuais, na pessoa do presidente, Sr. Mauro Filipe Garcia, agradeço ao presbitério em sua pronta resposta frente aos desafios impostos pela pandemia. As nossas reuniões do presbitério e dos grupos da igreja passaram a ser realizadas em salas de videoconferência. Virtualmente, houveram mais encontros sinodais e diversificados cursos e seminários promovidos pela ISLB, os quais lideranças e ministros foram convidados a participar. Todos os grupos da igreja e membros, de forma criativa, marcaram presença nas atividades virtuais, atendendo ao convite de gravarem leituras para os cultos, participando dos estudos bíblicos virtuais
realizando programações para serem transmitidas. Dentre as atividades virtuais, tivemos ensino confirmatório, os encontros do grupo da diaconia, entre outros. Na interação com a igreja, através de comentários ao vivo e outras postagens, percebemos que não somente a membresia local, mas pessoas de todo o Brasil e de outros países, luteranas ou não, passaram a nos acompanhar. Em 2020, realizamos um batismo a pedido da ISLB em Medianeira, no Paraná, mas também foram canceladas as solicitações de batismos, casamento e confirmação. Juntamente com o presbitério, sem que houvesse uma secretaria em funcionamento, foram feitas ligações para os membros, entregas de materiais em sistema drive-thru, atualizações cadastral e contábil e uma dedicação intensiva para galgar a saúde financeira da comunidade. Nesta doação à igreja, parabenizo o presbitério pela lisura e transparência, incluso trazendo para os cultos dominicais dados percentuais em gráficos, visando atualizar a comunidade. Cabe ressaltar que o presbitério se dedicou com afinco na proteção da vida, tendo que decidir com prudência e reflexão se abríamos ou não a igreja para os cultos presenciais. Essa tomada de decisão nunca foi fácil, mas sempre sedimentada nas orientações da ISLB, do Sínodo e principalmente nas palavras do nosso Senhor Jesus Cristo, que nos diz: "Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância." João 10, 10. Nesse sentido, já estamos há mais de um ano sem atividades presenciais, pois cremos ter sido a atitude mais respeitosa frente às tantas mortes em virtude da Covid-19 e a resposta mais coerente diante de Deus, que nos vocacionou ao exercício do sacerdócio geral de todas as pessoas que creem e nos incumbiu de proteger a vida de toda a sua criação. Ainda que alguns desejassem ardentemente a comunhão no templo, dada a situação tão atípica onde o coronavírus nos colocou no solo das provações, entendemos que cuidar da vida é mais importante do que os ritos e a doutrina que vivenciamos dentro do ambiente físico do templo. Assim, fomos assistidos pela espiritualidade comunitária de que não nos disporíamos a sacrificar os ensinamentos de Deus, expondo a saúde dos nossos membros em nome da desproteção, da incerteza, do desconhecido e invisível vírus, ou em nome da manutenção física e financeira da nossa comunidade. Bem sabemos da nossa carência quanto à unidade comunitária e também dos seus sacramentos e ofícios. Esse movimento da igreja é salutar para a nossa fé. Mas quando o ideal não é possível, isso não significa que Deus deixa de nos ouvir em nossas orações em casa, de nos alimentar com a sua presença, ou de nos proclamar e acompanhar com a sua palavra em nossos lares. O templo de Deus somos nós, e a nossa comunidade permaneceu viva, ainda que distante do templo físico, seja com os nossos cultos transmitidos, seja com o exercício diário da nossa espiritualidade e da nossa fé. Mas a pandemia também nos privou da solidariedade física frente à dor. Além de isolar famílias, tivemos que enfrentar situações duras e difíceis frente às perdas de entes queridos, dadas as restrições rigorosas de velório e sepultamento, os quais não eram permitidas as aglomerações e tampouco os ritos litúrgicos detalhados, como assim o fazemos na Igreja Luterana. Em 2020, realizamos 7 sepultamentos que foram marcados pela falta de uma despedida adequada na hora derradeira. Isso causou feridas em muitos corações, os quais somente o Deus da vida pode curar. Enquanto igreja, para remediar essa abissal lacuna da despedida,
nos propusemos a acompanhar os familiares com a transmissão da celebração póstuma, onde todos os familiares e amigos puderam trazer suas homenagens e, juntamente com a Igreja, oferecer o consolo e o conforto divino diante das lágrimas dos enlutados. Além desta celebração, mantivemos a oração memorial feita em culto online e lembramos dos nossos entes queridos no culto da eternidade, quando encerrado o ano litúrgico. Com as palavras de Tiago, capítulo 1, versículo 2 e 3, que nos dizem: meus irmãos, tenham por motivo de grande alegria o fato de passarem por várias provações, sabendo que a provação da fé que vocês têm produz perseverança. Nessas palavras, queremos soprar orvalhos de esperança para todos vocês. Somos gratos a Deus, às nossas lideranças e todas as pessoas que se empenharam para que a nossa comunidade, de um templo físico daqui de Campinas, se tornasse uma grande comunidade espiritual, presente nos lares de muitas pessoas. Agradecemos a compreensão de todos os que nos acompanharam em 2020 e reconheceram os esforços salutares das nossas lideranças, que não abdicaram do compromisso frente a Deus de levar a palavra divina e o alimento da fé aos sedentos pelo Evangelho. Graça e paz em Cristo nosso Senhor. Soli Deo Gloria. Campinas, 21 de março de 2021. Pastor Luciano Ribeiro Camuzzi. Queremos agora fazer o nosso momento de despedida e também de oração final, lembrando motivos especiais que aconteceram durante esta semana dos nascimentos de Matias, de Benício e também de Olívia. Oremos ao nosso Senhor Deus. Guia-nos, Senhor, em nossas decisões, para que a Tua mensagem seja exaltada e o Teu nome cresça. Cuida da Igreja e aponte para ela aqueles que carecem de oração, devido se encontrarem excluídos, debilitados e enfermos. Aqui lembramos a vida e saúde de Andréia Rasch, que foi diagnosticada com Covid-19. Colocamos também a saúde de Nili e tantos outros, ó Deus, que estão guardados no coração e na mente. Pedimos, ó Pai, também que todas as nossas ações sejam pautadas pelo amor, sempre em vistas da edificação da vida em abundância. Ilumina e converta a vida daqueles que vivem em meio às trevas e se dedicam no fortalecimento dos poderes do mal. Fala ao nosso coração e abençoa a nossa vida e lá. Em especial, abençoa as famílias de Alessandra e Andréia, que celebram o nascimento dos seus filhos Matias, Benício e Olívia. Cuida, ó Pai, dos enlutados, quando aqui também lembramos dos tantos que sofrem com a perda de entes queridos, dentre eles a família Strobel. Sopra-nos para a missão de ser discípulos da Tua graça, instrumentos nos campos do Teu amor. Atenda ao nosso clamor, orações e súplicas, segundo o Teu querer. Por Cristo, Senhor nosso, que nos ensinou a orar. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Queremos agora nos despedir, recebendo das mãos de Deus a sua bênção. Senhor, que a chama do Espírito Santo aqueça nossos corações, para que amemos nosso próximo.
que a chama do Espírito Santo ilumine nosso caminho, para que vivamos a verdade. Que a chama do Espírito Santo se eleve dentro de nós, para que clamemos por liberdade. Que a chama do Espírito Santo nos reúna, para que proclamemos a tua existência, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O nosso compromisso é o serviço ao nosso Senhor Deus. Nesse sentido, permaneçam todos na paz do nosso bondoso Deus. Desejo a todos um abençoado domingo, uma abençoada semana. Sirvamos com alegria ao nosso querido e bondoso Senhor. Nesse sentido, um bom dia a todos vocês, quando assim encerramos com o canto final, hino de número 572 do livro de canto da ISLB, No Espírito Unidos. Amém. No Espírito Unido somos um, Senhor. No Espírito Unido somos um, Senhor. Imploramos que um dia nos unamos no amor. Pelo amor conhecido é o cristão. Pelo amor conhecido é o cristão. De mãos dadas iremos somos todos irmãos. De mãos dadas iremos somos todos irmãos. Preparemos as tropas que Deus guia a nação. Pelo amor conhecido é o cristão. Pelo amor conhecido é o cristão. Lado a lado.